Entra aí! Isso, é um monte de bicho de pelúcia! Eu posso tirá-los da cama. Hã? O que tá acontecendo? Toma isso! Fica longe da minha cama! Bom... Toma essa! Mãozinha ao resgate! Ele amarrou os tornozelos da sereia! Eu tô afundando! Onde estou? Olha! Uma vara de pescar! Vou usar isso pra escapar! Bem arremessado! Ufa! Eu saí! Espera! Tem mais! Aí está! Minha concha! Finalmente uma cama de sereia! Eu vou fazer a minha própria cama! A Wandinha tá indo bem fundo! Ah, não! Não a acorde! Hã? O que é isso? Um caixão? Um esqueleto rosa? Sai da minha cama! Agora ela é minha! Que confortável! Descansem bem, meninas! Queremos comida! Queremos comida! Brócolis rosa pra você, aspargos rosa pra você! Que nojento! Isso é lixo! Uau! Um buraco na parede! O que tem dentro? Baratas! Isso é bem interessante! Isso me deu uma ideia! Muito crocante! Agora vamos deixar especial! Mergulhe num molho cremoso! Perfeito! Ai, credo! O que eu vou comer? Já sei! Vou estourar essa mega bola de orbes! Olha o que tem dentro! Um caranguejo mecânico! Vá buscar alguma coisa pra mim! Enquanto isso, a Barbie está comendo! Uau, balas de goma! Mas alguém tá tirando o prato! Hã? Pra onde foi? Bom trabalho, caranguejo! Balas em formato de estrela! Vamos dar mais sabor a isso! Você não se importa em dividir, né? Vá tomar banho! Você tá fedendo! Eu não aguento! Só vai, tá bom? Que tipo de banho é esse? É tudo rosa? Eu não acredito! Agora eu gostei! E vamos adicionar alguns amigos pra hora do banho também! É assim que se faz. Você também vai tomar banho. Já sei o que fazer. E você não pode dizer não pra isso. Vai. Tá bom. Colocando os pés. Uau, que pernas peludas. Tem algum problema? Então tá, eu vou depilá-las. Ai, alguém me ajuda? Ainda bem que o Mãozinha tá aqui. Preciso de ajuda, Mãozinha. Isso é pra mim? Eu não preciso dessa parte. Mas esse cabo eu posso usar. Uau! Isso é muito útil! Agora você consegue alcançar pra depilar as pernas. Que visão engraçada! Como você se atreve a rir de mim? Piranhas pra você. Que é isso? Ah, não! Meus patinhos de borracha! Como você pode? Ah, não! São bolinhas de água! A sereia está prestes a dar à luz! Vai ser agora? Ah, o bebê tá vindo! Empurra! Anda! Respira! Mais forte! Faz cócegas! Que bebê agitado! Ai, ai, ai! Oh, vem com a mamãe! Toma! Oh, você é tão fofinha! Cucu!
O que é isso? Terra? Ah, não! É a Wandinha! Ela tá prestes a dar a luz! Respira e empurra, tá bom? Faz o que eu tô falando! Que bebê mais fofinho! Meu dedo! Tá doendo! Que fofura! Eu tô apertada! Que tipo de vaso é esse? Um vaso de brinquedos? Como é que eu vou me sentar aqui? Eu não tenho escolha! Ai, é isso aí! Oh? Ah, não! Ela congelou no vaso sanitário frio! Eu preciso te dizer, Wandinha, esse vaso é muito estranho! Eu tenho uma ideia. Aqui está uma fita nano. Dobre e assopre um pouco para pôr ar nela. Adicione decoração. Agora, faça mais delas. Proteção perfeita. Que cheiro é esse? De onde vem? Eca, que nojento! Rosquinhas recheadas de morango! A melhor! O que eu vou fazer agora? Que tal tocar em algumas barrigas de grávidas? Sereia grávida? Perfeito! Hã? Legal! O que tem de errado com esse cara? Olha, as barrigas delas estão cobertas de geleia de morango! Alguma ideia? Elas têm uma. Vou tocar em barrigas de grávida de novo. Quero ver você tentar. Ah, o que é isso? Que assustador! Aqui tem outra. Ah! Bem feito. Me solta! Minhas mãos, elas estão inchadas. Essas prisioneiras são perigosas. Funcionou! Hora do seu ultrassom! Eu primeiro. Eu vou te dar os tesouros. Eu adoraria isso! Passa pra cá! Não é justo. Fazendo um ultrassom agora! Lá está ela! Eu não aguento mais isso! Ai! Meus tênis estão amarrados! Oi, o mãozinha! Ele está levando a Barbie embora! Aqui está o meu pagamento. Faça o meu ultrassom agora! Tá bom, eu vou fazer! Estou vendo, seu bebê! Ela está cercada por fantasmas! Oh, não! Os fantasmas estão aqui! Não! Ótimo! A bebê está bem. Refrigerante de laranja! Bebe tudo, bebezinha! Eu tenho que ir! Eca! Que banheiro nojento! Mas enfim, posso usar um sabonete espumante e uma escova de vaso pra limpar isso! Vamos lá! Tenho que usar bastante sabão e espuma. E esfregar! Ei, parece estranho agora, mas tá limpo. E a hora da verdade? Todo mundo precisa de uma tampa de vaso macia. Perfeito! Eca, por que tá tudo tão limpo? Tão inadequado? Tudo brilha! Bom, isso precisa de uma reforma. Assim está melhor. O que você fez? Consertei. Não! Nossas grávidas estão com muita fome! Que comida você acha que elas gostariam de comer? Tomam, por favor. Lá vão elas, provando as delícias. Ups!
Elas vão vomitar! E estão de mau humor e exigentes! Meu Deus! Ufa! Tô seguro! Ei, parem! Oh. Comida estranha ao resgate! Que tal cérebros? Donuts Pokémon! Donuts estranhos com cobertura de picles, claro! Sucesso na busca por comida! Surpresa! Pra você e pro nosso bebê! Uau! Que colorido! Você me conhece tão bem! Vou te mostrar as minhas habilidades mágicas! Tcharam! Um lindo berço cor-de-rosa! Jim, vem aqui! Você julga! Ah! Não! Para! Coisa sem braços! Eu adoro estilizar as coisas! Vamos nessa! Um tecido fofo cor-de-rosa e umas flores falsas hipoalergênicas! Hora de corrigir o erro! Já que esse será o berço do meu bebê, ele deve ganhar o meu gosto! Espero que o bebê concorde com tudo isso! Esse berço de bebê não tá extra fofo! Estamos prontos! É a ideia da Domsday! O que você espera? Hã? Isso não tá muito assustador? Quer dizer, muito bom! Uau, sorvete! E um picolé! Perfeito para um dia quente! Eu odeio meu berço! Hã? Vamos resgatar aquele bebê! Não! Tenho uma ideia melhor! Ei! Ah! Show! Sobreteia! Não é o que você pensa! Pega! O quê? Não! Meu bebê! Só precisamos do carrinho, sabe? Ei! Olha o que eu trouxe! Caramba! Você é a melhor! Sem abracinhos! Tá bom! Vamos começar! Hã? O que você quer dizer? Algo sobre a caixa? Vamos nessa! Trabalho de construção! Não é fácil! Olha! Asas de borboleta! Puxa um pouco aqui! Ai, tão lindo! Nossa, morcego atrevido! Fica aí! E uma borboletinha aqui! Ali! Uma não é o suficiente! Olha só! O que você tá fazendo? Trabalhando no meu projeto, claro! O que é isso? E o que é? Eu recriei meu carrinho de bebê! Eu adorava quando era bebê! Então você... Então eu... Tcharam! Nossa! Espinhas! Elas estão me tentando! Eu tenho que espremê-los! Uau! Extraordinário! Sonhei que tinha que espremer minhas espinhas! Não era tão difícil no meu sonho! Ah, já sei! Vou colocar algum creme aleatório! Só arriscando, sabe? Bem relaxante! De repente eu tenho uma espinha! Não tem problema, eu resolvo! Só preciso queimar essa vela! Por outro lado, a minha sumiu. Tudo natural. Chega de bobagem. Isso sim é natural.
sanguessugas? Vamos colocá-las para trabalhar no seu rosto. Agora tá na hora de verificar. Elas sugaram as suas espinhas. Parece um lanche pra mim. Você realmente precisa ser tão nojenta! Você já ouviu falar de batons comestíveis? Talvez esse seja um deles! Gostoso! Eu tô faminta. Que cheiro é esse? Hã? Isso é... Como pode essa coisa enferrujada cheirar tão doce? Ah, é chocolate! Para! Você não merece algo tão pequeno. Por isso, eu trouxe algo maior pra você. Pode comer à vontade. Uou! Eu comi tudo? Mais ferramentas? Que cheiro bom! E tem gosto de chocolate. Devolve minhas ferramentas de encanamento. O que há com vocês? Por que estão comendo todo? Hã? A minha chave de boca. Ajuda! Isso é culpa de vocês. Vocês comeram minhas ferramentas. Eu tô tão animada pra experimentar minha receita nova! Donut com chantilly colorido! Exatamente o que eu quero comer! Ah! Que bagunça! Oh, não! Oh, significa que eu tenho que limpar! Eu não consigo alcançar! Que tal um faça você mesmo, hein? É, vou fazer uns dispositivos estranhos pra lidar com o meu problema. Pregos em esponjas. Vamos fazer dois? Que tal esse esfregão de silicone? Só preciso fixar isso na parede. E depois, borrifar esse sabonete por cima. Eu preciso de sabão. Então vou borrifar um pouco aqui... Hora de limpar! Será que vai funcionar? As sanguessugas também sumiram. Uau! Quem diria? Minha barriga é bem dura mesmo. Ah, tanto faz. Você precisa deixar a natureza agir! Que tal se acalmar com esse unicórnio arco-íris? Uau! A dor sumiu! Era pra você estar morrendo de dor! Você quer se machucar? Eu tô bem! Aqui! Por que você não canaliza essa raiva em outro lugar? Ótima ideia! Ufa! Eu não tô sendo pago pra isso! Doutor! Tá doendo! Ah, o bebê tá pronto! Respira devagar e profundamente, tá bom? Cucu cacá! Oh, bem-vindo ao mundo! Cucu cacá! Hã? O quê? Mas já? Eu vou fazer isso rápido, tá? Um mini você! O que quer dizer? Temperamento! Só descansa e se recupera, tá bom? Hora da Wandinha tomar um banho! Para! Oh, não! Meus olhos estão ardendo! Tá doendo! Já sei! Olá, mãozinha!
Sim, faça isso mesmo, proteja. Hã? Mas como? Uau! Olha, meu rato de estimação, vem tomar banho comigo. Todos prontos? Vamos lá. Que legal! Que truque incrível! Ai, não come isso, não! Acho que a Enid tá com dor de barriga. Como? Ela comeu muitos batons. E se eu transformar o remédio pra barriga em algo que ela gosta? Basta colocar o remédio em um tubo de batom vazio e esperar congelar. Vamos ver? Deve estar pronto. Olha, mais um doce de batom pra você. Vamos experimentar? Uau, que delícia! Funcionou! Ah, que alívio! Hora da descarga! Ah, não! O vaso tá entupido! Tá transbordando! Mãe! O que foi? Ah, não! Olha só essa bagunça fedorenta! Pensa... Ah, eu vou usar um desentupidor! Lá vai! Eu não consigo respirar! Esse desentupidor é inútil! Que nojo! Ah, talvez isso funcione. Vou colocar um saco de lixo no braço. E usar uma luva. Agora é só ir no fundo do problema. Ai, que nojento. Vai, mãe. Peguei algo bem grande. Olha, finalmente desentupiu. Ah, essa aranha estava entupindo o vaso. Oba, você conseguiu, mãe. Uhul! Hã? Meu dente! O que houve? Deixa eu ver. Oh, não! Esse dente já era! O que eu faço? Eu tenho uma ideia. Vamos pegar uma linha e amarrar bem no meio do dente podre. Agora, vamos pedir a ajuda do Mãozinha. Muito bem! A hora é agora. Pronta? O truque deu certo! O dente foi arrancado! Olha! Já era! Fantástico! Sai da frente! Sai da frente! A tampa gelada do vaso a congelou! Mas ela se livrou! Mãe! O que foi? O vaso tá congelado, mãe! Aham! Eu tenho a solução pra isso! Tá dentro dessa caixa rosa! Uau! Que é isso? Uma almofada rosa? É pra usar no pescoço? Ah, não! Não é pro pescoço! Me dá aqui! Deixa que eu te mostro! Olhe com atenção, ok? É um aquecedor pra assento sanitário! Uau! Deixa eu experimentar! Deu certo! O aquecedor para assento sanitário funcionou! Ai! Os meus olhos estão ardendo com essa espuma! Ah! Calma, calma! Não terminamos! Ah, já sei! Vamos usar um protetor para o shampoo! Assim a espuma não vai irritar os seus olhinhos! E também podemos usar essa ducha para enxaguar os cabelos! Uau! A espuma não tá mais caindo nos meus olhos! Tomar banho é divertido quando seus olhos não ardem! Vou cutucar o nariz! Uma meleca dourada! Vou deixá-la bem aqui! Quê? Não faça isso! Para! Não, mãe! Eu quero! A Enid ainda não parou!
brincar com esse brinquedo é bem melhor. Olha, eu tô com o nariz dele. Tá cheio de slime dourado. Ah, que divertido. Viu? Melhor, né? Esse é o décimo. Que gostoso. Oh, oh! A Wandinha não tá se sentindo bem. Ela desmaiou! Ah, meu Deus, você tá bem? O que houve, querida? Ah, não, ela não responde. Acorde, querida, vamos, vamos. Ai, o que eu faço? Ah. Oh, já sei. Vou ver o que eu encontro nessa caixa. Dinamite? Não. O que mais? Uma arma de karatê? Isso não adianta. Ok, concentre-se. Chaves? Pra essa cela? Eu não tenho tempo pra isso. Ah, remédio pra dor de barriga. É isso. Vamos. Beba, beba. Ah, não, mãe. Ah, como vou fazê-la beber isso? Oh, já sei. Eu tenho essa pitaia. Eu só preciso cortá-la ao meio. E em seguida, retirar a polpa. Agora é só regar tudo com esse remédio pra dor de barriga. Quero uma guloseima. Meu favorito. Como eu posso resistir? Já tô me sentindo melhor agora. O truque funcionou. Diga X. Vamos, dê um sorrisinho. Hã? Quanta cárie! Temos que fazer alguma coisa! Você vai escovar os dentes com uma escova dourada! E, claro, vamos colocar uma pasta de dente dourada! Aqui está! Isso assim! Você tá indo muito bem! Nossa, que dentes brilhantes! Vamos, dê um sorrisinho! Que adorável! A Wandinha tá cutucando o nariz! Uau, que pegajoso! Parece tão bom! O que é isso? Eca, que nojo! Por que você quer comer isso? Tô entediada. Vamos fazer algo divertido. Eu vou montar um fogão bem aqui. Eu só preciso de uma panela pra derreter algumas gomas. Preciso de um copo de papel. Agora vou cortá-lo. E temos dois buracos. Em seguida, é só grampear um elástico. Legal, né? E lá vem a parte emocionante. Gomas derretidas. Melhor colocar dentro. Prontinho. Agora coloque a máscara e deixe a criança cutucar esse nariz nojento de papelão. Ah, que delícia! E aí, Kaboomers, estão se divertindo? O que vocês acharam do nosso vídeo? Se vocês tiverem algumas ideias e dicas para compartilhar com a gente, então é só deixar o seu comentário abaixo, porque nós adoramos ler todas as suas histórias incríveis. Se você curtiu o nosso vídeo, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no Kaboom Energy para mais histórias hilárias como essa. Ah, e aproveita, porque nós fizemos uma seleção super engraçada dos melhores erros de gravação. Pra gente, eles são a cereja do bolo. Então, fiquem ligadinhos e nos vemos logo mais!